E aí galera, beleza? Aqui é o Arthur, sejam bem-vindos para mais um vídeo de Minecraft. E hoje, galera, estamos aqui com mais um vídeo de mapa dos inscritos. E galera, esse mapa tá muito bonito, esse mapa realmente tá bonito. Eu recebi esse mapa faz um tempo, então vamos ver, tem um livrinho aqui. O Muquês pegou o livrinho. O que foi, Muquês? Você falou? Eu me esqueci, você demorou, eu demorei. Então me dá o livro. Obrigado. Aqui. Olá, Jotinha, meu nome é Sabrina e esse é o meu segundo mapa que fiz pra vocês. Ah, bruxinha Sabrina! Usa minha cabeça. Eu não sei. Bom, vocês são os melhores youtubers do mundo, amo vocês. Muito obrigado, senhora Sabrina, pelo mapa. Cabeça. Não vou usar essa cabeça não, taca fogo. Você perdeu um desafio, usa a cabeça. Que desafio eu perdi? Vai embora. Caraca! Não, fui embora. Bom, estamos aqui na área de minigames, galera. Olha como tá bonito isso aqui. O tesouro. O PVP tem o... Eu acho que esse é o nome... Eu acho que esse é o nome... Find the Boot. É, eu acho que é Find the Boot mesmo. Tem o Tente Run. Olha ele caindo, que engraçado. Tem o... que é isso? A corrida de cavalo. Cavalo. Ah, a corrida aquática. E caça ao tesouro. É a corrida aquática minha? Ah, tá. Entendi. Não, e a não, corrida aquática sou... é a minha. O cavalo é a sua, então? Não sei. Não, não. É é porque a aquática é o água e tal, né? Que é isso? Ah, do se do o cavalo. Água é meu, então qual não, é o teu? É... Eita, quebrei a placa aqui. Boa, Jotinha. Corrida. É nóis. Boa, boa, boa. Eu chutava aqui, mudinho. Ah, tá. Bom, tá, começar por onde? Assim, eu acho que esse caça ao tesouro é um nome chique pro Find the Boot. Esse tem que ler a informação, você pegou a informação? Peguei, agora eu fui. O que tem escrito? Tem escrito, caça ao tesouro, vocês irão competir pra ver quem acha mais tesouro. Terá 20 tesouros no total, diga, alguns tesouros não estão... Tá procurando já, calma aí. Já segura, segura. Uhum. Segura. Alguns tesouros não estarão em baús. Aqui pra mim é um baú aqui do lado. Às vezes você terá que clicar em um botão pra ir em outro mapa, aí achá-lo. E ele pode... Calma, tem um botão ali! Segura! Segura! Achá-lo. E daí... Ei! Vai embora, eu vou pra dentro da casa. Eu vou pra dentro da casa. Meu Deus, não quis. Aquele botão, aquele botão. Peraí, deixa eu terminar o livro. Segura, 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 segura. O que que o botão faz? Calma, calma. Aquele botão tava pro lobby. Ele pode estar em forma minério, se encontrar um lugar... Ok, pode começar. Ainda bem mano. Que não foi eu que cliquei. Ok. Você ia embora pro lobby. Oh, achei esmeralda. Você achou? Você tem quantos? Eu tenho 20. Duas. Ah, tem uns botões aqui. Eu não sei se eu tenho que clicar nesses fala botões. Duas? Eu tenho um vídeo, falo 243. Oh, achei um botão, Jotinha. Aí, o que eu faço com esse botão? O botão? Você clicou nele? Ah, é. Tá aqui o botão. Acho o botão. Tá aqui o botão, nojento. E aí? Acho que eu botei errado. Não era pra botar aqui. Você viu o botão e fez alguma coisa com ele. Você fez o que com o botão? Que é, eu não sei o que eu faço com o botão. Peraí. Você achou o botão, ok? Achei. Ok, fica com ele aí. Fica com ele. Talvez não seja... Não seja pra usar ele agora. Então calma. Certeza? Eu não sei. Certeza eu não tenho, né? Então tá bom. Aqui tem muita coisa aqui. Meu irmão, eu sou muito boa achando esmeralda, hein? Como é fazer um de achar esmeralda nesse mapa? Eu nasci quando eu tava na criança da minha... Da criança, tava na barriga tá da minha na mãe. Tá na criança da minha mãe, caraca! Barriga da minha mãe, eu fiz assim, esmeralda! Eita. Nossa, eu vim parar numa caverna. Nossa. Literalmente é aquele desenho animado, né? Que eu não quero postar o nome agora. Nossa, a caverna. Eu desejo, desejo. Não, isso é outro desenho, droga. Esse é outro. Confundi esse desenho. Ô, galera, tem um par aqui, com licença. Ah, não dá pra entrar nesse carrinho, ela fez o carrinho. Eu acho que, não sei se era pra entrar nesse carrinho. Peguei a picareta, eu acho que isso é pra pegar a esmeralda. Olha aqui. Meu Deus! Quando vê, a gente tá no mesmo lugar. Ah, não. Você tá em que lugar? Não sei. Tem uma caverna aqui. Eu entrei na caverna. Eu tô no lugar de lava. Não, tô aí não. Tá aí, né? Tá aí. Tô aqui não. Tô caçando meu tesouro. Meu Deus, tem vários botões fora da casa. Caramba, tem muita coisa. Ô, você deu Game Rule Keep Inventory? Não. Deixa eu dar aqui pra, né, garantir. É, eu tô clicando todos os botões okay. Que eu vejo. Complicado. Peraí, eu saí do mapa, mas deixa eu voltar aqui. Oi, irmão, beleza? E aí, Jotinha, beleza? São quantos tesouros? Tem quantos? São 20, você tem quantos? São 20, tenho 4. Ok, então falta só mais dois. Você fala, tenho 16. Aí... Tem um botão aqui. Negócio de lava? É, eu tava aí, eu não achei nada. Eu creio que nesse negócio você tem que pular na lava. Tipo, pular na lava. Eita, tem um carrinho!
Meu Deus, é verdade. Meu Deus, o Mukai deve estar muito lendo. Meu Deus, Deus, é TPA! Bota TP em mim. Jamanta. Rápido. Jamanta. Aí você foi. É um labirinto de lava. Labirinto de lava? Não faz sentido. É um labirintão de lava. Não faz sentido na minha vida. Opa, você foi, desculpa. Tem que clicar no carrinho, tem uns carrinhos espalhados. Foi assim que eu ia falar. Achei um. Eu acho que eu quebrei o carrinho. Meio. Um labirinto de lava. Achei um carrinho. Achou? Tá me mandando aqui? Tô. Eu vou morrer, aí você pega o carrinho. A gente tá competindo, mas valeu. Ah, eu não tô ligando, não. Eita, caramba, eu morri também. Aí esse carrinho foi útil. Já tem assim, só faltam mais quantos? Eu não sei, porque por mim eu posso tem dar quatro, com isso mesmo, você sabe? Tem quatro, né? Você tem quatro. Tem dropa quatro. Aqui, dropa aqui pra ver. Não, você tem quatro. Mas você joga dropa na lava e se muda, que engraçado. Não, esse você é tem quatro, né? Tem quatro, certo, tem quatro. Você tem quatro? Uhum. Nem se pegar esses outros dois, você venceria de mim, porque eu tenho 12. E se eu der barra clean você, eu venço? Não. Você vai ganhar um ódio do seu coração! Tudo que vai, volta, Jotão! Bom, pessoal, estamos aqui no lobby. Vamos lá pro próximo minigame. É. Tem um corrido de. Não, peraí. Tem um PVP. Bora, PVP. Meu Deus, que bonitinho. Olha aqui o PVP, mano. TP em mim. Eita, não dá. Peraí. Fui pro outro. Tô aqui. Oi. Que bonitinho. Uma casinha! Que bonitinho aqui. Que bonitinho! Eu também achei bonitinho. Esse tá fudido, né? Apareceu fudido no chat? Não sei, mas vai que acontece. Apareceu fudido no chat? Meu irmão, não sei, mas vai que... Não apareceu, né? Então, né? Tá valendo já. Feita eu! Ai, ai! Ai, Jotinha, para! Eu sempre fico nervosa. Tô apresentando... Ai, para, para, nojento. Meu irmão, você me dá raiva! Coitada da Mukase, galera, bichinha. Tá gelado! A gente tá dentro da sua casa. Eu tenho mais força aqui! Casa. Eu tenho poder aqui! Foi múltiplo! Oh, milagre isso aqui. Eu não sei o que aconteceu, mano. Tem empate mesmo. Porque, tipo... Nossa! Essa ordem, galera, que aparece no Minecraft, mas, tipo, morreu ao mesmo tempo, entendeu? Provavelmente, eu, tipo, devo ter dado o primeiro hit, aí na hora que a Mukase morreu, eu tomei também, aí morreu. Primeira vez que isso aconteceu, empate. Galera. Vamos lá, sexta-feira 13. Eu quero me esconder. Sou a vítima. Oh, Gerson. O Gerson. Você é o Gerson, Mukase? Sou o Gerson. Ok, eu sou a vítima. Meu Deus, que cara de esconderijo legal. Vem cá, gente. Oh, não tem armadura não, não bota... É. Ah, nossa. Peraí. O dispenser tem um negócio. Galera, eu vou fazer uma coisa nesse negócio que eu não vou me orgulhar. A Mukase vai ficar com tanta raiva de mim. Meu irmão, já tô com raiva antecipada. Já saiu, já? Não precisa se esforçar muito. Sim, eu saí da caverna. Eu tô achando meio irônico. Nossa, galera, a Mukase vai ficar com tanta raiva de mim. Se você usar o arco, eu vou mesmo. Ei, não pode! Não pode! Não pode usar o arco! Você consegue me ver quanto? 100%? 100%. Olha pra esse monstro! Ai, meu Deus! Você caiu na minha armadilha! Que armadilha? Tem uma teia aleatória ali. Foi pro tempo. Cara, tá cheio de você entrar na casa ainda. Nossa, é muito bonito. Tente run. Vamos lá, 3, 2, 1 e vai! Pula! Oi, beleza? Aí, robô! Ganhei! Deu hit em mim, robô! Ganhei! Aí, caga, deu hit em mim, robô! Ah, você morgou a partida! Não, meu W aqui não pegou na hora! Meu W, não tá funcionando direito, ó. Mentira, é uma corrida de cavalo. Eita, o Mukase vai na frente. O Mukase vai fazer amizade com a galera aí já. É ok. Tem um negócio pra... Ó, abre o baú. Pega um cavalo aí. Não, cavalo. Vou chamar o meu do Mukase. Ô, por que é o Nanico?
Vem, pra cá, esse outro lado não. Esse é o cavalo que você vai montar? Vou montar nesse guerreiro. Manda ele sair de perto do meu pangaré. Meu Deus, eu spawnei um... Que isso, meu? Dá ele pra subir. Manda ele parar de seguir pra pangaré. Tem que spawnar um outro, porque esse aí não deu, não. Coitado, galera. Isso é você spawnar um cavalo, cavalo. Peraí, tem que domesticar, tem que dar uma maçã pra ele. Dá uma maçã. Esse menino aqui, ele vai vomitar aqui. Tanta maçã que eu dei pra ele. É isso aí, esse é o plano. E agora fala o quê? Depois que dá um monte de maçã. Monta. Aperta aí, foi, foi, foi. Agora foi. Você monta. Beleza, beleza, beleza. Bom, pessoal, tô aqui do lado da um case. Tá preparado um case? Tá bom, tô. 3, 2, 1 e vai. Não, me espera! Me espera, eu tô preparada. Ela travou no começo. Me espera, eu não tô preparada. Tá preparado, nunca nasceu pronta. Ai, ai, pra galera, morra. Eu amo você. Ai, pangarelo. Pangarelo! Pula! Pula, Alfredo, pula! Por que você tá chamando você de pangaré também? Ah, porque o meu é amarelo. Ganhei! Ah, não, não! Tô chegando! Meu cavalo morreu depois. Coitado do cavalo, fiquei até triste agora. Dei risada, fiquei mal agora. Um case? Ah, voltou, tá aqui. Nossa, que susto. Bom, galera, corrida de bote. Pra mim, você ia pegar o meu bote. Eu peguei mesmo. Vamos lá, galera. Bota o bote. Oxe, subiram, velho. Como assim? É isso. Vai inverter a gravidade do jogo. Não, boa, não vai dar aqui, certo. Não bota. Vai, 3, 2, 1 e vai. Meu barco, ué. Hã? Peraí, faz um teste. Já tinha só com esse barco. Não tem como subir com um barco, não. Não, vai lá, vai lá. Não, se tá aqui, é sempre você testar. Ó. Tô sumindo. Esse aí, tá quase lá. É, minha, eu também. Vai, a correnteza se mexendo. Peraí, eu tô sentindo a correnteza. Peraí. É isso aí, Jotinha. Falou o quis! Nossa senhora, o parkour de escada é horrível. Eu não sabia que isso aqui tinha como. É. Você nem sabia que dava pra subir a escada? É, eu pensei que não dava, não. Ah! Ela caiu reto. Relaxa, tô quase lá. Quase lá. Vai, Mum, vai, Mum. Ô, Samu, que é isso? Eu te dou apoio moral. Olha, foi bem aí. Eu que dormi agora. Meu Deus, eu quase esqueci como sobe a escada. Tava meia hora subindo aqui a escada e esqueci como. Esqueci! É, amigo. É. Agora tá. Lembra que ele deu apoio moral. Lembro. Agora você lê. Ai, meu Deus. Pão ponte. Ok. Você é seguro? Eu sei de nada. Ai! Acho que não! Olha, eu vou avisando isso aí. Esse pulo é perigoso, tá? Calma, eu já sei. Aí vai afundar junto, tá ligado? Afundei não! É! Porque eles habilidosos! Até a próxima, Jotinha! Valeu, Mum! Ei! Não vale! Ai, meu Deus, isso aqui tem como passar. Ai, meu Deus, um dragão marinho. Ai, essa piada eu nunca tinha feito, não. Eu me impressionei agora. Eu ganhei! Olha aí, Clara. Eu ganhei, apareceu aí no chat. Quem ganhou? Ó, vem cá. Gostaria de falar aqui, ó. Ó. Que é? Você fez o quê, Mkay? Você chegou aqui e apertou o botão, foi? Não, você trocou a placa agora, eu vi. Eu vi, não vem não. Bom, galera, acho que terminando todos os minigames aqui. Esse mapa foi muito legal. Não tem o fim do mapa, né? Mas deixa eu ver se tem alguma coisa aqui fora do mapa. Só pra vocês verem o tamanho do mapa. Ficou muito legal mesmo, galera, esse mapa. Eu gostei bastante. E que minigame isso aqui, que eu não lembro. Ah, era o PVP. Mas então é isso, galera. Valeu, beijos e até Mars. Bye.